Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, tudo bem com você? O Papa Pio XII, fazendo uma exortação a um grupo de recém-casados, disse: realmente, a esposa é mãe e é o sol da família. É o sol por sua generosidade e dedicação, pela disponibilidade constante e pela delicadeza e atenção em relação a tudo quanto possa tornar agradável a vida do marido e dos filhos. Irradia luz e calor do espírito. Costuma-se dizer que a vida de um casal será harmoniosa quando cada cônjuge, desde o começo, procura não a sua felicidade, mas a do outro. Todavia, este nobre sentimento e propósito, embora pertença a ambos, constitui principalmente uma virtude da mulher. Deixe seu like e se inscreva aqui embaixo se você ainda não é inscrito. Compartilhe. Liturgia diária. A transfiguração de Jesus ocorre imediatamente após a confissão de Pedro sobre a sua identidade como Messias e o anúncio de sua rejeição, sofrimento e morte nas mãos de seu próprio povo, algo inesperado pelos discípulos. Marcos, ao falar da transfiguração, afirma que Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João e os levou sozinhos a um lugar à parte, sobre uma alta montanha, e transfigurou-se diante deles. Jesus revela-lhes a sua plena identidade. Ele é o Filho de Deus. Ao mesmo tempo, ele os fortalece e os prepara para sua paixão. Marcos continua: suas roupas ficaram brilhantes e tão brancas como nenhuma lavadeira sobre a terra poderia alvejar. Além disso, aparecem Elias e Moisés conversando com Jesus. Eles dão testemunho de que Jesus é a realização plena da lei e das profecias do Antigo Testamento. Para completar esse quadro, o próprio Pai se manifesta. O texto diz que desceu uma nuvem e os encobriu com sua sombra. E da nuvem saiu uma voz: este é o meu Filho amado, escutai o que ele diz. Os discípulos extasiados nem sabiam o que dizer ou fazer. Pedro toma a palavra e diz: mestre, é bom ficarmos aqui. Vamos fazer 3 tendas. Uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. A experiência da transfiguração fora tão espetacular que Pedro não queria mais voltar à realidade. Mas, de repente, tudo desaparece e eles ficam a sós com Jesus. Ao descerem da montanha, os discípulos são instruídos a não dizer nada até que Jesus ressuscite dos mortos. Ele não quer que nenhum mal-entendido ou distorção do que acabou de acontecer seja divulgado. Ao descerem da montanha, eles perguntam a Jesus sobre Elias. Por que os mestres da lei dizem que antes deve vir Elias? Jesus responde que Elias já veio, e entende-se que Jesus estava se referindo a João Batista, que, como ele, também sofreu a condenação à morte. Na nossa vida, há momentos que experimentamos as consolações de Deus. Nesses momentos, por mais difíceis que sejam, há um grande regozijo em nossas almas, porque tocamos o Senhor, ou fomos tocados por Ele. Mas há momentos que nos parecem ser pesados, experimentamos uma profunda aridez espiritual e temos a impressão de que Deus está muito distante de nós. Na verdade, quer estejamos na consolação ou desolação, precisamos seguir com firmeza o nosso caminho de seguimento de Jesus, porque vejamos ou não, a luz do ressuscitado brilha em nós. Vamos rezar? Senhor, dai-me um coração orante para vos encontrar na oração e sentir o vosso amor e misericórdia. Mas também vos peço, Senhor, olhos atentos para vos contemplar nos irmãos e irmãs que passam por minha vida.
Vós muitas vezes vos transfigurais no rosto alegre ou sofrido, naquela pessoa que precisa ser escutada ou acolhida, e na qual vos manifestais plenamente, revelando-me: este é o meu filho, esta é a minha filha muito amada. Assim seja. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.